Boa noite, começando aqui mais um fechamento no alvo. E hoje Bob deu a fraquejada. Apesar de eu ter colocado 3 bolas verdes, né? Tava com medo dessa retração nos 60 minutos. E eu até achei que fosse mais forte e voltasse para o verde, né? Não ficou, mas voltou bastante, né? Fez aí a mínima em 118, 0,60, a máxima foi em 119, deu uma boa variada aí. O mercado ficou bem de lado, principalmente por causa da Petrobras, que até tentou dar uma recuperada, né? Mas depois no final, agora acho que ficou certo aí a saída do Silvio Luna, e aí acho que deu uma caída. Vamos ver agora, passado essa incerteza, se Petro volta ao prumo. Aqui, ó, a gente tem 60 minutos. Aqui no diário não mudou nada ainda. No diário começou a fazer aquela voltinha aqui em cima, tá vendo? Mas essa voltinha ela pode terminar assim que o 60 minutos reagir. Então a gente está aqui numa mini consolidaçãozinha no topo. Podemos vir aqui em 116,778. A retração desse movimento aqui em 113,810, tá? Então daqui para cá a gente tem um monte de suporte aí para esperar. Espero que reage aí mais rápido possível. Vamos ver aqui as ações de bancos. Elas também movem aí bastante o Ibov. Vamos ver como é que elas estão. Bom, Bradesco aí nada mudou no gráfico, né? Um dia de queda não muda aí a estrutura do gráfico. Deixa eu apagar isso aqui e atualizar, né? Compra somente acima de 21,44, lembra que eu tinha falado para entrar? Eu acho que eu até entrei um pouco antes, mas está performando bem aí, não perdeu muito valor hoje não. Segue lá para 22,84, tá? Espero que chegue logo, antes que faça um pullback. Banco do Brasil também, ó, sentiu mais, mas tem suportezinho aqui, ó, em 34,66 e suporte aqui em 34,50, tá? Também nada em que se preocupar. YouTube já tem um pullback mais longo, né? Depois que bateu aqui no meu alvo, pode vir até aqui 26,20 para depois voltar, tá? Caso rompa já direto, ótimo, melhor ainda, ele não vai fazer esse pullback aqui. E TSA também, ó, continua aqui no suporte de PV2 também, esperando, tá vendo? Tá muito alto, né? Então é normal dar essa voltinha para depois voltar a subir. Nem olhei BID hoje, ó, o BID tá seguindo o caminho de cima. Coloquei aqui essa bolinha aqui, esse círculo, para indicar para vocês que era um ponto de decisão importante. Parece que quer seguir aí para cima. 20,66 era essa resistência, está em 21,42 e temos aqui um leque, quase um leque 72, né? Então vamos aguardar aí se o papel rompe, anda mais forte. Não andou hoje porque hoje o mercado quase todo caiu. BID4 mesma coisa, seguindo aí para o mesmo alvo, tem aí praticamente o mesmo gráfico que BID11. Bepac também, nada mudou na estrutura, continua aí com viés de alta, seguindo aí para o alvo de 29,09. Aqui, Sambi está fazendo agora, né? Quase metade da retração aqui, ó, que eu desenhei, bateu na casa do gigante. A casa do gigante merece pelo menos os 2 testes, né? Então pode vir até aqui para depois voltar a fazer um segundo teste de rompimento. BPAN também está meio que consolidado aqui, nem chegou aí no teto, então ele faz esse movimento de acabou ficando aqui na resistência do topo anterior, tá? Um topo anterior sempre vai ser resistência, tá? Quando a gente rompe esse topo anterior, a gente faz um pivô de alta. Ó, pode acontecer isso aqui. BB Seguridade continua subindo, o papel ó, já bateu o segundo alvo, bateu meu primeiro, o segundo, agora está indo para o terceiro, tá? Vamos ver como é que ficaram aqui as elétricas, né? Eletrobras aí que ficou um pouquinho mais animadinha por causa de notícias relacionadas à privatização. Precisa ainda romper esse 37,93 aqui. Então nada feito ainda para trade aqui. TRPL4 rompeu os meus dois alvos, está rompendo esse outro alvo aqui em cima. Eu acho que daqui a pouco vai fazer um pullback. Vai fazer um pullback aqui. Deixa eu fazer aqui, ó. Daqui até aqui, pode vir aqui. E eu vou até tirar aquele alvo lá, que não serve mais para nada. Aqui, ó, estou fazendo um novo alvo, tá? Novo alvo, 28,43. Na energia, ó, bateu lá no meu alvo, 17,38. Isso. E fechou na baixa aqui, mas está em leque. Papel aqui é compra, né? Primeira candle de alta aqui acima desse ponto é compra. Não, isso aqui eu não analiso. O que está aqui? Equatorial sambando aqui no 100%. Vamos ver se vem para cá para os 28,07. O gráfico está bonito ainda. Continua sendo compra. CEMIG foi lá na pontinha da minha seta. Já bateu o 14,74, né? Eu acho que agora cabe aqui um pullback. Deixa eu tirar isso aqui. Vamos atualizar o desenho. Vou tirar isso aqui. Vou tirar a consolidação. Já rompeu. Para deixar o desenho mais leve. Quanto mais leve eu deixo o desenho, melhor aqui para o desempenho do gráfico. Senão dá bug. Então vamos aqui traçar ó, desse movimento aqui, ó. Ah, por que eu não começo daqui? Porque eu tenho aqui um movimento lateral. Aí depois eu dou pernada, né? Então dessa pernada aqui eu traço, olha aqui, na linha verde, certinho, ó. Então, a partir da linha verde, eu vou fazer aqui o alvo. Novo alvo de CEMIG 16,17, tá? Já rompeu aqui. Qual que é o pivô de alta? Pivô de alta aqui, ó. Vou botar aqui um só para marcar. E vou apagar esse aqui que aí sai o 1494, né? Aqui, 1494. Beleza. Então aqui tem o pivô em 1494 e vai embora para 16,17, tá? Normal fazer um pullback aqui, vai dar uma outra compra por aqui, se vier até nesse ponto, tá? Ele pode vir aqui também. Em 14,35 e reagir aqui nessa região, tá? Em BR bateu lá no meu alvo também, sentiu, pode vir aqui fazer um pullbackzinho, pullback pode acontecer. Vou falar onde que eu já vi que vai ser, pode ser aqui, tem grande chance de ser aqui, ó. Tá? Então a gente já tem aqui, deixa eu apagar esse alvo, já foi, aqui ó, tá? Então também um pullback aqui vai dar outra compra, gráfico em leque, bonito, vai dar uma bela compra aqui também. As elétricas no geral estão boas, né? Estão muito boas. Só reclama aí, eu faço análise para comprar swing trade ou comprar call. Aqui minha elétrica não dá para comprar call porque não tem volume, né? Então CMI3 está ótimo, ó. A Eris vindo aqui pro alvo, ó. Tem aqui uma resistência ao longo do caminho, 5,48, mas aqui eu não faço nada. Taesa bateu lá no meu alvo, Já dando a viradinha aqui, eu vou até, já vou fazer aqui um novo alvo, daqui até aqui, vou apagar esse alvo, esse aqui também, ó, e aqui pra cima, tá? Também, se vier aqui também em 42,97 é um outro ponto de compra, caso bata e volte para cima, tá? Quando bater, aí você espera uma queda de alvo, ou aqui em 41,28, que é outra linha verde, 41,28, tá? Aqui. Bom, muito bom, elétricas, respondendo aí aos gráficos, aos estudos que eu fiz, fico muito feliz. Hoje, Magazine Luiza acompanhou o mercado, né? Então, mas segurou aqui no suporte de linha vermelha, pode perder e vir aqui em 5,72 e depois voltar. Não acredito que isso vá acontecer, ainda temos um sinal, um viés de alta aqui para Magazine Luiza. Via Varejo está melhor graficamente, tá? Acho que sofreu bem pouco. Hoje ainda fechou aí melhor, né, do que estava rodando aí o dia inteiro. E isso aqui tá errado, isso aqui, cara, que porra é essa? O fechamento é isso aqui, 394, e tá aqui, deu um beijinho aqui em 404. Se subir 427 rompendo aqui, aí vai pra galera, vai embora. Lojas Renner bateu lá quase na minha resistência de 28 e tá voltando. Não sei se vem até aqui não, tá? Tem minhas dúvidas. Vamos ver. Tem dois rocks aqui bastante para cima, os rocks de curto prazo. Vamos ver como é que vai se comportar amanhã. Aqui também mesma coisa. Americanas quase foi lá na minha resistência, mas já está dando a fraquejada aqui, mas não sei também se vai vir aqui não, pode continuar amanhã dando alta. Cogna já passou aqui do meu alvo, agora o próximo alvo é 301, tá? Que é um ponto de decisão, parece que decidiu continuar subindo e vai fazer isso. A BEV está sofrendo aí, mas fiz uma bela queda aqui de alta hoje. Cadê a BEV? Aqui, ó, 3% de alta. Tinha que rompeu praticamente a retração desse movimento. Aqui é o seguinte: vim aqui fazer onda 1, onda 2, testa aqui. Se falhar o teste, vem fazer onda 3 aqui. Não falhou o teste, vem embora aqui agora ao alvo de quase 14,90, mas tem resistência aqui até 15,38, tá? 15,38, acima de 15,38 assim dá uma compra. Pets respeitou aqui a retração e acho que segue subindo amanhã, vamos acompanhar. Cash passou aqui por uma região difícil de linha vermelha, fazendo nova queda de alta aqui. Acho que o papel já ganha mais leveza para subir até o alvo, que até esse alvo aqui de 13,36, tá? Brasil Molls, ó, bateu lá e tá voltando. Aqui vai decidir se vai fazer um teste aqui nesse suporte PV1. Se tiver sucesso, volta a subir, se não, vem para 8,24. Aqui eu posso dizer que a minha cabeça aqui é mais para aceitar, para respeitar esse suporte e voltar a subir, tá? Localweb hoje também ficou feia, cara. Deixa eu ver. Fechou 1,36, mas tinha fechado. Deixa eu ver quanto que ela fez de mal. 23 para 25 e fechou em 24. Fechou um pouco acima da média, fechou bem, mas na hora que eu vi ela estava bem ruim. Vamos ver se ela faz esse movimento aqui de voltar, né? Agora fazendo um pullback aqui e volta, né? Porra. Aqui, ó, faz esse pullback e volta. Ou ainda pode testar ali, testar esse vir aqui, ó, na 17 voltar a subir também, tá? Mas precisa passar aqui de 11,22. Mobile, que eu comecei a me pediram aí lá no Instagram, rompeu a consolidação, agora vem para essa resistência aqui em cima de retração, tá? Retração de tribunais. Vamos ver aqui como é que vai ficar o negócio, tá, ok? Vamos partir para o próximo bloco de análises. Agora Petro. Petro fez um mergulho aqui de onda 1, tentou fazer um pullback e volta aqui com o perigo, né, de fazer onda 3 aqui, onda 3, vou até apagar isso aqui, para baixo, tá? E não é muito difícil, pelo menos vim até aqui, tá? Tem dois rocks aqui virado para baixo, vamos ver se aguenta aqui. Deveria, assim, pelo setup aqui dos rocks, deveria segurar aqui, tá? Vamos aguardar amanhã para ver se segura aqui, para depois vir para cá para os 33. Aqui nos 60 minutos eu desenhei aqui um suporte de 31,14, fez uma grande sombra, né? Quer dizer, respondeu aqui e voltou, mas os rocks aqui não estão muito bem. A gente está aqui só com 610, 305 para cima. A gente ainda pode sofrer uma quedinha até aqui os 31 de novo, ficar aqui meio que zanzando nessa região, tá? Então Petro, graças a Deus, não estou comprado e nem vou comprar agora. VEG dentro da consolidação ainda, falta romper esse caixotinho aqui, o 33,56. Se amanhã amanhecer aqui, já vai dar uma compra com alvo 36. PRIO, onda 1, onda 2, segurou aqui do suporte 144. Agora vamos ver se vai fazer a onda 3 aqui em 30,21. Rockstone acima de 0, só o 17 está aqui, que pode ter acabado aqui a trajetória dele, tá? De queda. Braskem fazendo os topos e fundos descendentes, consolidou aqui embaixo, tá? Deu uma consolidada aqui, sair dessa consolidação e voltar a subir. Enat ainda aqui na retração, ó, ainda está sob suporte. Pode voltar, respondeu bastante, deixando essa sombra gigante e fechando bem lá próximo da abertura. Amanhã é um bom dia para a gente ver se a Enat consegue agora superar e voltar a subir. O gráfico tá bom, 3 linhas verdes, rocks acima de 0, santo acima da banda. É só realmente uma queda aí providencial. 3R voltando aqui num pullback. Pode parar aqui em 38 e alguma coisa. Pode vir até aqui 37,06, tá? Tem um leque aqui 72, o papel para mim segue subindo. Seguindo aqui com proteínas e depois a gente fecha em siderúrgicos. JBL, mesmo aí com a alta de hoje, continua dentro da consolidação. Só vai fazer alguma diferença para mim depois que romper os 39,05. Marfrig, uma candle só, não muda muito a minha visão aqui. Precisa romper a mesma 17 para poder vir aqui atacar a casa do gigante 21,88 e depois sim fechar aqui 22,75, tá? Mas por enquanto essa alta aí não me encheu os olhos. Brasil Foods indo aqui para essa resistência, ó, tá? Vamos ver se vai romper aí, acho difícil. Acho que vai bater aqui e voltar, tá? Deixa eu até atualizar aqui o gráfico. Acho que bate e volta. Aí, na volta, vai testar aqui. tá? Bife, estou comprado em bife D125. O papel hoje bateu a máxima em, cadê? Máxima 12,24. A minha call é de 12,50, na verdade. E eu estou esperando aqui o papel romper de vez aqui essas resistências. Agora vamos ver, deixa eu só salvar aqui, espero que eu tenha salvado as outras todas. Vamos ver agora fechar com siderúrgicos.